Luxo, tecnologia, personalidade esportiva e também flex. A Ford apresentou em Florianópolis, Santa Catarina, o novo Fusion 2.5 Flex, que chega ao mercado brasileiro a partir de março. Equipado com o motor Duratec 2.5 de alumínio, é o primeiro sedã de luxo bicombustível de última geração vendido no país. Desenvolvido exclusivamente para o Brasil, o motor Duratec Flex tem 175 cavalos de potência com etanol e 167 cavalos com gasolina. Produzido com bloco em alumínio, utiliza comando variável de abertura das válvulas de admissão. O Fusion 2.5 Flex vem com transmissão automática de 6 velocidades, com opção de trocas manuais. Este conjunto oferece excelente equilíbrio entre potência e consumo. Ele traz o conjunto mais completo de tecnologia embarcada do segmento e diversos sistemas inteligentes como Sync, um inovador recurso multimídia que conecta sistema de navegação com mapas do Brasil, conexão Bluetooth para o celular, USB e entrada de vídeo e áudio RCA para aparelhos Blu-ray. O comando de voz é em português e pode ser ativado também através de uma tela de 8 polegadas touchscreen. No painel, o motorista conta ainda com duas telas de LCD que podem ser configuradas com as informações gerais do veículo e de entretenimento, telefone, etc. Completando a tecnologia a bordo, o banco do motorista tem ajuste elétrico em 10 posições e 3 memórias, incluindo a posição dos retrovisores. A temperatura na cabine é acionada pelo ar-condicionado digital com controles individuais para motorista e passageiro, que além da dianteira, tem na saída na parte traseira. Internamente, o novo Ford Fusion também é marcado por refinamento e conforto. No interior, materiais sofisticados como bancos de couro e detalhes cromados deixam o ambiente muito luxuoso. O espaço interno é o maior da categoria graças ao comprimento e distância entre eixos do veículo. Outro destaque é o amplo porta-malas com capacidade de 514 litros, cujo sistema de abertura com alças não invade o compartimento de bagagem, o que amplia o seu aproveitamento. Por fora, o visual do novo Ford Fusion é marcado pela elegância e esportividade. O perfil da carroceria privilegia a eficiência aerodinâmica. A ampla grade cromada, uma característica da identidade visual da marca, o Kinect Design, além do efeito estético, possui um recurso inovador, que é o controle ativo de fechamento interno das aletas da grade quando necessário, para melhor performance aerodinâmica do veículo em movimento. Os faróis eficientes e artísticos, o capô esculpido, os para-choques envolventes, as rodas de alumínio de 17 polegadas e as lanternas de LED são também características que compõem o visual moderno do novo Fusion. A segurança é outro destaque no novo Fusion 2.5 Flex. O veículo recebeu nota máxima de proteção para os ocupantes nos testes realizados pelas principais agências norte-americanas que avaliam a segurança veicular. Essa classificação levou em conta os testes de colisão em barreiras de impacto e todo o sistema de segurança, que, entre outros, combina 8 airbags e tecnologias avançadas, como sensores de cintos de segurança, controle eletrônico de estabilidade e tração Advanced Track, distribuição eletrônica de frenagem, sistema ABS e carroceria com zonas de deformação programadas e barras de proteção. Para facilitar a dirigibilidade e a proteção, traz também os seguintes recursos de série: assistente de partida em rampa, câmera de ré, sensor de estacionamento e sistema de monitoramento de pressão dos pneus. O novo Fusion Flex chega ao mercado a partir da segunda quinzena de março, oferecendo um dos maiores pacotes de equipamentos de série do segmento. Essa versão terá o preço de R$ 92.990, sendo o teto solar o único opcional, por R$ 4.000.